Dia que eu vim sozinho, eu subi no morrinho lá pra frentão lá. E aí tinha uns caboclos em cima desse aqui, lá no topo, em cima de umas pedras, tocando violão. Eu acho que isso era de alguma igreja. Todo de roupinha branca. A chuva, irmã. Não, vai ser depois que seria. Acho que eu só tenho que levar minha mulher pra arrumar a unha, mas aí enrola, porque não dá pra levar muito cedo. Máximo umas 8 horas que eu consigo desenrolar. Goiânia, lá perto de casa mesmo. É. Ah não, vou acordar cedo. E pode ser porque for, ele não acorda não, menino. Já vai pegar o caminho de casa? Vamos só atravessar o corguinho lá embaixo, subir lá perto daquelas do poste e vazar? É? Então vamos dar mais uns voltinhos mais devagar. Aí mata a vontade. Ah, isso aí. Então vamos indo aí.